Então, a gente viu ontem, né? A gente começou a ver a teoria dos conjuntos, a gente deu uma introduçãozinha. E aí a gente começou a falar, discutir um pouco sobre eles. Então, a gente viu alguns conceitos básicos sobre os tipos de conjuntos, né? Que a gente tem aqueles conjuntos que são infinitos, aqueles conjuntos que são finitos, aqueles que são unitários, que só tem um elemento no conjunto e o conjunto vazio, que é aquele que não tem nenhum conjunto lá dentro, ou nenhum elemento lá dentro. A gente também viu aquelas formas de representação, que eram três. A gente viu a representação tabular, a representação pelo diagrama e a representação por propriedade. A gente viu aqui o exemplo, essa é a forma que você representa tabular, a diagrama de Venn é dessa forma, e pela descrição de uma propriedade é dessa. Lembrando que um conjunto, ele é dado por uma letra maiúscula. Então, nesse caso, conjunto chamado azão. A gente viu também que um conjunto, ele possui subconjuntos, ok? E para aquele subconjunto ser um subconjunto, a gente viu que todos os elementos que estão nesse subconjunto precisam estar no nosso conjunto. Então, aqui pelo nosso exemplo, a gente tinha visto que o C não é um subconjunto de B, porque tem essa parte aqui que está fora do nosso conjunto B. E a gente viu que o conjunto A é um subconjunto de B, porque ele está lá dentro. Então, ele tem todos os elementos pertencentes a B. A gente viu também que quando a gente está falando de subconjunto, a gente tem uma forma mais fácil de se contar o número de subconjuntos. Então, a gente viu que um conjunto grande, um conjunto A qualquer, ele possui um determinado número de subconjuntos. E a gente viu que para saber qual que é a quantidade de subconjuntos, a gente faz 2 elevado ao número de elementos desse conjunto. Então, isso foi o que a gente viu hoje. Então, para continuar, o que que é esse complementar de um conjunto? Então, veja aqui no nosso exemplo que a gente tem o conjunto B, tá? O conjunto B, ele é todo esse amarelo, inclusive o A, tá? Porque o A está sobreposto nele. Então, imagine que o conjunto B, ele é toda essa parte amarela e branca. Então, é todos esses elementos, tá? E o conjunto A, ele está aqui dentro. Ou seja, todos os elementos de A também são elementos de B, ok? Então, o que que a gente fala que é o complementar de um conjunto? A gente fala que B é o complementar de A, ok? Por quê? Ou o complementar de A em relação a B. Por quê? Porque veja que se você tiver A, B, todos esses outros que estão aqui fora, eles vão ser complementares, juntos eles vão dar o B, se você pegar essa parte amarela. Se você pegar a parte branca, você tem o B inteiro, ok? Então, a gente chama essa parte colorida dos elementos de B que não pertencem a A. Então, essa parte amarela são todos os elementos de B que não estão em A. Ou seja, essa parte é o complementar de A em relação a B. Complementar, ou seja, são aqueles elementos de B que não estão em A, tá? Aqui é uma observação, que é uma condição necessária e suficiente para que exista, o A tem que estar contido em B, tá? Para existir o complementar, o A tem que estar dentro de B. Então, deixa eu dar um exemplo para vocês, então, aqui. Então, por exemplo, a gente tem. Deixa eu tirar isso aqui. A gente tem o B tendo o nosso 1, 2, 3, 4, e o nosso A sendo 1. E 2. Qual que vai ser o nosso complementar de A em relação a B? Ele vai ser todo x, tal que x pertence ao B e x não pertence ao A. Então, o complementar vai ser o quê? Todos os elementos de B que não estão em A. Então, todos os elementos daqui que não estão aqui. O 1, ele está nos dois, então ele não é. O 2 está nos dois, então ele também não é. O 3 está somente em B e não está em A, então o 3 pertence ao complementar. O 4
também pertence ao complementar, porque ele está em B e não está em A. Ok? Ou seja, o complementar de A em relação a B é esse conjunto aqui, 3, 4. Ok? Alguma dúvida? Não. Não, é que aí eu não consigo ouvir ela. Então, Isa, se você tiver alguma Ah. dúvida, você pode digitar no site, no chat. Ok, isso. Aí eu consigo saber se eu repito de novo, se eu falo de novo. Beleza. A operação entre conjuntos. Então, a gente já viu, né, como que os conjuntos são formados, a gente viu mais ou menos como eles são. E agora a gente vai ver as operações que a gente pode fazer com esse conjunto. Então, a gente vai ver a união, a gente vai ver a intersecção e a gente vai ver a diferença, ok? Primeiro, a união de dois conjuntos. Então, a união, a gente usa esse símbolo aqui, tá? Então, a união de um conjunto com outro são todos os x tais que x pertencem a A ou x pertencem a B. Então, aqui ele dá já uma observação. Deixa eu falar aqui para vocês. Então, por exemplo, vamos lá. O nosso conjunto A é 1, 2, 3. O nosso conjunto B, ele é, por exemplo, 3, 4 e 5. Qual que é o nosso conjunto C que vai ser A união com B? Então, vai ser todos os X que vão pertencer ou a A, ou o x pertence a B. Tá? Então, qual que vai ser esse nosso conjunto união? Vai ser, vamos olhar em A primeiro. A gente precisa de todos os elementos que pertencem a A. Então, 1, 2 e 3. Agora, todos os elementos que pertencem a B. Vejam que o 3, ele já está aqui dentro. Então, não precisa repetir. Okay? Então, seria o 3, que já está lá, o 4 e o 5. 4 e 5. Ok? Então, a união é a união de todos os elementos. Se você tem elementos repetidos, não precisa repetir no seu conjunto, tá? Aparecendo o elemento uma vez já é o suficiente. Aqui eu tenho uma observação. Então, nessa observação, a gente tem o quê? Um B, um conjunto B e um conjunto A. Tal que o conjunto A, todos os elementos dele pertencem a B. Ou seja, ele é um subconjunto de B. Quando você tem esse caso assim, A união com B é o B, ok? São todos os elementos de B. Porque como todos os elementos de A já estão em B, a união vai ser todos os elementos de B, ok? Então, um exemplinho, por exemplo, se A for 1 e 2 e B for 1, 2, 3, 4. A união desses dois elementos vai ser o quê? Os elementos de A e os elementos de B. Os elementos de A, 1 e 2. Então, 1, 2. Os elementos de B, 1, 2, já está aqui, 1 e 2. 3 e 4. 3 e 4. Então, essa é a união. E veja que ele é igualzinho a B, tá? Isso é igual a B. Porque todos os elementos são ali, têm uma correspondência. Então, todos eles. Os dois conjuntos são iguais. Ok? Então é isso que essa observação está falando, caso vocês não tenham ficado tão claro. Ok? Aqui, a intersecção. Alguma dúvida na união? Não. Se tiver alguma dúvida, Isa, você fala, tá? Para não ficar muito tempo vendo o chat, qualquer coisa eu volto e repito, tá? Se você tiver alguma dúvida. Mas aí eu vou continuar. Intersecção de A e B. Então, a intersecção, ela é dada por a intersecção, ela é dada aqui por esse símbolo, tá? Então, a intersecção do conjunto A com o conjunto B. E ele é dado por quê? Todos os x tais que x pertencem a A e x pertence a B. Ou seja, são os elementos em que estão em A e B ao mesmo tempo, simultaneamente, ok? Então, eu vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, se a gente tem um conjunto A, 1, 2, e o conjunto B, 2, 3, ok?
A intersecção, ela vai ser todos os elementos, todos os x, tal que x está em A e x está em B. Ok? Então, o que, que a gente tem? Que a intersecção, ela vai ser o quê? Os elementos que estão em A e em B. Então, 1. 1 está em A e em B? Não. Então, 1 não pertence à intersecção. O 2. O 2 está em A e em B? Sim. Então, ele pertence à intersecção. Agora, aqui acabou os elementos de A, os elementos de B. O 2 já foi. O 3. O 3 está em A e em B ao mesmo tempo? Não. Então, não está na intersecção. Ou seja, a nossa intersecção, nesse caso, entre o conjunto A e B, é só o número 2. Ok? Então, essa é a intersecção. Aqui a gente tem um exemplo. O que, que acontece quando a gente tem um conjunto A e um conjunto B e eles são distintos? Ou seja, eles não têm, eles são disjuntos, eles não têm nenhum elemento em comum. Então, veja, ó, que eles não estão se encontrando. Ou seja, eles não têm nenhum elemento em comum. Quando isso acontece, a intersecção é vazia. Então, aqui eu vou dar um exemplo de novo. Se A for 1 e 2, 3, e B for 4 e 5, qual que vai ser a intersecção? É todos aqueles elementos que estão em A e em B ao mesmo tempo. Um está em A e em B ao mesmo tempo? Não. O 2? Não. O 3? Também não. O 4? Não. E o 5 também não está nos dois ao mesmo tempo. Então, não tem nenhum elemento aqui. Então, é o conjunto vazio, ok? Que pode ser representado por essas duas chaves assim, ou você pode representar assim, qualquer um dos dois. Ok? Então. Aqui, nesse caso, a intersecção L e E vazia porque os conjuntos não se encontram, tá? Então, quando eles não se encontram, a gente pode chamar eles de disjuntos, tá? Às vezes pode aparecer num exercício de vestibular falando de conjuntos disjuntos, tá? Disjuntos é porque eles não têm nenhum elemento em comum. Okay? Aqui a observação, né? Que é parecida com a observação ali da união. O que que acontece quando nós temos um conjunto e um outro conjunto em que todos os elementos dele estão nesse conjunto maior. Ou seja, que A seja um subconjunto de B. Quando isso acontece e a gente tem a intersecção vai ser todos os elementos de A. Ou seja, a intersecção é o conjunto A. Por quê? Veja aqui, ó, que a intersecção ela é o quê? Os elementos que estão nos dois ao mesmo tempo. Como o A é um subconjunto de B, todos os elementos de A estão em B também, ok? Por isso que a intersecção desses dois conjuntos é esses elementos aqui que estão nos dois ao mesmo tempo, que é, coincidentemente, o conjunto A, ok? Alguma dúvida na intersecção? Não. Beleza. A diferença. Então, o que que acontece quando a gente vai fazer a diferença de dois conjuntos? Então, vejam aqui, a diferença, a gente usa o sinalzinho de menos mesmo. Então, a diferença entre esses dois conjuntos vai ser o quê? Todo x, tal que x pertence a A e x não pertence a B. Então, veja aqui no nosso exemplo. A gente tem A, todos esses elementos aqui, então essa parte que está em cinza e essa partinha em rosa. E o B também, é toda essa parte rosa aqui. Okay? O que que é A menos o B? Você vai pegar todos os elementos de A e vai tirar os elementos que estão em A e em B ao mesmo tempo. Ok? Então, aqui nesse caso, a gente tinha o quê? Que tudo isso é o A, né? Tudo era o A. E a gente vai fazer o quê? A menos B. Como o B pega uma parte aqui de A, a gente vai eliminar essa parte que eles têm em comum. Então, A menos B vai ser todos os elementos que só estão em A. Então, essa parte aqui, que só está em A. Ok? Essa parte aqui, não, porque ela está em A em B, tá? Então, ela não pertence a essa subtração aí, essa diferença. Então, eu vou dar um exemplo aqui com os.
Então, por exemplo, se a gente tem o conjunto A, 1, 2, 3 e 4. E a gente tem o conjunto B, a gente tem que é 4, 5, 6, por exemplo. O que que é A menos B? São todos os elementos que só estão em A. Se ele estiver também em B, então não pertence a esse conjunto. Ok? Então, o 1, ele está somente em A? Sim. Então, ele pertence aqui a essa diferença. O 2 está somente em A? Sim. Então, ele também vem para cá. O 3 também. O 4? O 4 também está em B. Ok? Se ele também está em B, ele não pertence. Okay? Então, o 4 não entra aqui. Acabou aqui os elementos. O 5 entra? Não, porque o 5 está em B. A gente não quer nenhum elemento de B. O 6 também não, porque ele faz parte do B. Ou seja, A menos B é só os elementos 1, 2 e 3, porque esses elementos estão somente em A, eles não estão em B. Okay? Aqui a gente tem uma observação. Nas operações, a gente tem que é válido a propriedade comutativa na operação da união e na intersecção. Então, a união com B é igual à união de B com A, tá? E a intersecção de A com B é igual à intersecção de B com A, tá? Não faz a diferença nesse caso. Já nessa operação de diferença, ela não é verdade. Essa propriedade comutativa não vale para a diferença. Então, vamos ver aqui por quê. Então, o A, 1, 2, 3, 4. B, a gente tem 4, 5 e 6. Então, A menos B. Então, são os elementos que estão somente em A e não pertencem a B. Então, nesse caso, a gente tem 1, o 2, o 3, o 4 não, né? Porque o 4 está nos dois. Então, A menos B é o conjunto 1, 2, 3. Quanto que é B menos A? B menos A são os elementos que estão em B e não estão em A. O 4? O 4 não pertence a essa diferença porque o 4 está nos dois aqui. E a gente quer elementos que estão somente em B. Então, o 4 não entra. O 5? O 5 está somente em B. Então ele entra nessa diferença. Se ele não está em A, ele entra. Então, 5. O 6 também está somente em B e não pertence a A. Então, o 6 também entra nessa diferença. E somente esses dois elementos. Veja que A menos B deu 1, 2, 3, deu esse conjunto, 1, 2, 3. E B menos A deu 5, 6. Deu esse conjunto com esses dois elementos e eles são diferentes, ok? Então, a propriedade comutativa não funciona para essa diferença, para essa operação, ok? Então, isso aqui é um adendo para vocês não se confundirem, tá? Então, essa diferença, ela precisa ser feita na ordem certinha. Ok? Alguma dúvida? Não. Não? Beleza. Então, o número de elementos depois de você fazer uma operação. Então, quando a gente faz a operação, o nosso conjunto final, depois da operação, ele tem um determinado número de elementos. Ele tem um determinado número de elementos. E a gente consegue descobrir quantos elementos ele tem. Vocês vão ver que a gente já até viu umas coisas muito parecidas com essas quando a gente falou de... Sobre o que a gente estava falando, que a gente estava vendo essas fórmulas? Foi na... Quando a gente estava falando das propriedades de. Poxa, não lembro. Mas a gente já viu essas fórmulas. Foi quando as meninas entraram, as meninas do cursinho. A gente estava vendo isso. A gente já viu outra coisa, mas a gente já viu essas fórmulas. Então, como que são essas fórmulas? Então, aqui a gente tem os conjuntos A e B. E os números de elementos de A é representado por N diazão. E o número de elementos de B é representado por N bezão. Lembrei sobre o que a gente estava falando. A gente estava falando de probabilidade. Tá? Então, a gente já viu umas fórmulas bem parecidas. Então, o que que a gente tem aqui? O número de elementos de A união com B. Então, qual que é o número de elementos depois que você fizer essa união? Vai ser o número de elementos de A, o número de elementos de B
menos o número da intersecção. Por que tem esse menos o número da intersecção? Por causa dos números repetidos, tá? Porque como no conjunto final a gente não escreve o número repetido, a gente tem que tirar aqui o número dessa intersecção. O número da intersecção de A e B vai ser o número de elementos de A mais o número de elementos de B menos o número de elementos da união, porque nesse caso é só o que tem em comum. Okay? O número da diferença, o número de elementos quando você fizer uma diferença, vai ser o número de A, então vai ser o número de elementos de A, menos o número de elementos dessa intersecção, ok? Veja que essas fórmulas, elas fazem sentido, claro, mas elas são bem intuitivas, tá? Então, a nossa união, que nem a gente tinha visto aqui em cima, aqui, né? Ela vai ser o quê? A união de elementos de A, deixa eu fazer aqui. Vai ser o número de elementos de A com o número de elementos de B, ok? A e B. Menos essa intersecção, porque a gente soma elas duas vezes se a gente não tirar, ok? Ela é bem intuitiva. Ok? As três formulinhas são bem intuitivas. Tá? Aqui, alguma dúvida nessa parte de como você acha o número de elementos? Não. Então, conjuntos numéricos. Então, quando a gente está falando de conjuntos, a gente já viu, a gente vê em quase todas as matérias, os conteúdos de matemática, a gente vê conjuntos de uma forma ou outra, tá? Então, quando a gente está falando de conjuntos, a gente tem alguns conjuntos que eles são muito falados, muito estudados. São os conjuntos numéricos, tá? A gente já estudou todos eles. Então, só para relembrar. Os conjuntos naturais, que eles são representados por esse N com essa barrinha aqui na frente, eles são os elementos que são do 0, 1, 2, 3, 4 e assim por diante, ok? São aqueles números que não tem vírgula, não são números com vírgulas, são números inteiros positivos naturais, ok? São naturais. O conjunto dos inteiros são aqueles números que são, podem ser negativos ou positivos e não são escritos naquela fórmula com vírgula e algum número quebrado, ok? Então, a gente tem vai lá do menos infinito até menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 e assim por diante, ok? Representado por Z com essa barrinha aqui, okay? O conjunto dos números racionais. Os números racionais são todos aqueles números que podem ser escritos na forma de fração, ok? Então, esses são os números racionais, sendo A e B pertencentes aos inteiros. Então, pode ser, podem ser números positivos ou negativos. Okay? Conjunto dos números irracionais é o complementar dos números racionais em relação aos números reais. Ou seja, são aqueles números, por exemplo, as nossas raízes, que não são exatas. Então, por exemplo, a raiz de 2, o nosso pi também está aqui. São aqueles números que não podem ser escritos da forma de fração e são pertencentes aos conjuntos dos reais, ok? Os conjuntos dos reais, aqui os números irracionais é dados por I e essa barrinha aqui, maiúsculo todo, tá? Conjunto dos reais é formado pela união dos conjuntos racionais e irracionais, ok? Então, são todos esses números aqui que foram vistos antes. E o número dos complexos, os conjuntos dos números complexos, que é dado por C, é aqueles números que a gente já viu, ok? São aqueles que possuem as partes reais e também as partes imaginárias, ok? Aqui, a gente tem algumas relações. Então, vejam que os naturais, eles estão dentro dos inteiros. Então, aqui nos inteiros, a gente tem todos os naturais. Vejam que os inteiros, eles estão dentro dos racionais, ok? Porque todos os números inteiros, positivos ou não, estão aqui e podem ser escritos na forma de fração. E esses daqui, os números racionais, estão dentro dos conjuntos dos reais, pela definição aqui, ok? E os reais, eles estão dentro dos números complexos, ok? Porque todo número real pode ser escrito na forma de um número complexo. Por exemplo, o número
1,2. Ele é um número real, tá? Ele pertence aos reais. E ele também pode ser escrito na forma de número complexo, tá? Como que seria? Qual que é a parte imaginária? 0i, ok? A gente já viu isso. Ele pertence aos complexos também, ok? Então, todos os números reais, eles estão contidos no complexo. Eles podem ser escritos de uma forma com um número imaginário, ok? Então, essa é uma relação bem legal da gente saber. A gente tem também que a união dos números racionais com os números irracionais dá os números reais, tá? É pela definição aqui dada. E que a intersecção entre os números racionais e os irracionais é vazia, tá? Faz sentido, ok? Porque todo número que está nos racionais, ou seja, todo número que pode ser escrito na forma de fração, não é irracional, ok? Porque é uma definição dos irracionais. Os irracionais é todos os números que não só podem ser escritos em forma de fração, são o conjunto complementar aí dos números racionais. Okay? E aqui é uma representação por diagraminha, tá? Geralmente a gente não gosta muito dessa representação, porque parece, quando você representa eles assim, parece que esses conjuntos eles são finitos, tá? Mas eles não são, eles são todos infinitos. Okay? Mas a gente tem o quê? Que todos os números naturais são subconjuntos dos números inteiros, dos números inteiros, dos números racionais. Os números racionais e os números irracionais formam os números reais. E todos os números reais podem ser escritos na forma de um número complexo, ok? Isso representa isso daqui que foi escrito em cima. Alguma dúvida aqui nessa parte? Não. Beleza. Tudo isso foram coisas que vocês já viram em algum momento, em vários momentos, na verdade, durante o ensino aí de vocês no ensino básico, ok? Intervalos. Então, quando a gente está falando também de conjuntos, na teoria dos conjuntos, a gente pode falar de intervalos. Então, por exemplo, o intervalo, a gente já viu, a gente acabou de ver até na nossa, quando a gente estava vendo estatística, a gente tinha, por exemplo, um intervalo de 10 a 20, ok? Então, vamos só relembrar como que a gente escreve esses intervalos. O que que é esse intervalo? O que que significa? São todos os números que estão entre 10 e 20, ok? Se ele falar que pertencem aos nós naturais, então é o 10, 11, 12, ok? Se ele falar pertence, por exemplo, aos reais, tá? Por que que a gente usa esses intervalos? Porque se a gente estiver falando de números reais, vejam que tem infinitos números. Tem infinitos números dentro desse intervalo. Então, a gente tem 10, a gente tem 10,1, por exemplo, 10,2 e assim por diante. Então, tem infinitos números aqui dentro, tá? Por isso que a gente usa intervalos geralmente, mas existem outros usos, que nem lá na estatística que a gente já viu. Então, o que que acontece aqui? Se a gente escrever os colchetes para dentro, ou fechados nesse caso, por exemplo, ok? A gente tem o quê? Que os elementos, eles vão de 10 até 11, ou seja, o 10 pertence. Então, 10, 10,1, por exemplo, 10,2 e assim por diante. Então, o 10 e o 11 pertencem. Se a gente fazer 10 e 12, por exemplo, com o colchete assim para fora, o que que a gente tem? Que os elementos, vamos supor que eles estão nos naturais, que os elementos são o 10, ok? E o 11. O 12, ele não entra aqui, ok? Porque o colchete ele está virado para o outro lado, tá? O 10 entra porque o colchete está virado para dentro. Então, aqui seria representando os números 10 e 11, tá? Se a gente escrever. Deixa eu apagar aqui. Se a gente escrever 10, 15, os dois assim para fora, pertencente aos naturais, tá? Quais são os números que a gente tem? O 10 não, tá? Porque o 10 não pertence. Então, o 11, o 12, o 13 e o 14, ok? São os elementos desse intervalo. O 15 e o 10 não entram por causa do colchete, tá? Tá falando que não entra. A gente também pode representar ele na reta real. Isso aqui a gente vê bastante
quando a gente está no, na sétima série, no oitavo ano, a gente acho que começa a ver isso. Eu lembro, pelo menos, quando eu vi, foi na sétima série. Não. Foi no oitava série. É, foi por aí. Então, como que é? Então, na reta real, a gente também pode representar esse intervalo. Então, veja que entre o número 0 e o número 1, quando a gente está falando dos números reais, a gente tem infinitos números aqui entre 0 e 1. Então, a gente tem 0,0001, 0,002 e assim por diante. Então, a gente pode representar ele dessa forma, com uma bolinha no começo do intervalo e com uma bolinha no final do intervalo. Se a bolinha estiver preenchida, se ela estiver colorida, quer dizer que esses números das extremidades pertencem ao nosso conjunto, pertencem ao nosso intervalo. Então, nesse caso, vai de 0 a 1, ok? Observe aqui que a gente pode fazer também com a bolinha aberta. Então, essa bolinha aberta significa o quê? Que o 0 não pertence a esse intervalo, ok? Então, ele vai do 0 a 1 menos o número 0. Então, vai lá do 0,0000 até o 1, ok? Aqui a gente tem alguns subconjuntos para vocês darem uma olhada para a gente relembrar. Então, a gente pode escrever ele dessa forma, ok? A gente pode escrever o nosso intervalinho dessa forma, falando que x pertence a r, tal que x está entre a e b, contando a e b, ok? Então, como que a gente representa ele pelas chaves? A gente representa, pelos colchetes, desculpa. A gente representa ele assim. A, B, com eles fechados, ok? Qual que é o nome? É um intervalo fechado de extremos A e B. E como que a gente representa ele na reta real? Representa ele assim, com as bolinhas fechadas, ok? É toda essa parte vermelha. E aqui, o que que acontece quando os nossos colchetes estão abertos? Ok? Com os extremos abertos. As bolinhas, elas não são preenchidas. Ok? Então, é só essa parte em vermelho. Quando uma das extremidades, ela está fechada e a outra está aberta. A gente representa assim também. A gente fala intervalo fechado à esquerda e aberto na direita. Ok? De extremidades A e B. Aqui de novo. Aqui. Deu um intervalo e ele é infinito de um dos lados. Então, por exemplo, x maior igual a A. Então, todos os elementos que são maiores que A. Ou seja, se A fosse, por exemplo, 1. Todos os elementos que são maiores que 1. Então, 1, só contando os naturais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, até o infinito. Ok? Nesse caso, na nossa reta real, quando a gente está usando os reais aqui, a gente faz um intervalo ilimitado à esquerda. Ou seja, começa em A e vai até o infinito, não tem bolinha fechada. Ok? Da mesma forma aqui, quando a gente está falando com ele com a bolinha aberta, ou quando a gente está falando que ele é infinito para o lado dos negativos. Ok? Então, começa em A e vai até o infinito, sem fechar a bolinha, tá? Porque ele representa um número, um intervalo infinito. Da mesma forma aqui, e quando a gente tem a reta real. A reta real é infinito dos dois lados, ou seja, é uma reta sem nenhuma bolinha, ok? Então, essas são algumas representações dos nossos intervalinhos, ok? Então, eles podem ser representados de qualquer uma dessas formas. Ou dessa forma aqui, descritiva, ou usando o nosso símbolo, ou dando nome, ou pela reta real. Ok? Alguma dúvida? Não. Não? Beleza. A operação entre os intervalos. Então, a gente pode calcular somas desses intervalos e a gente geralmente faz usando esses gráficozinhos aqui, ok? Então, por exemplo, aqui, a união do conjunto A com o conjunto B. A sendo esse intervalinho de menos 2 a 5 e B esse intervalinho de 4 a 7. Então, a gente desenha lá, intervalinho A. Então, de menos 2 aqui até o 5 com bolinha aberta. O B, de 4 a 7. O que que vai ser a união? Então, vai ser o que tem o início aqui em A e aqui o fim em B, ok? Todos esses elementos. A união, a intersecção nesse caso. A gente tem, então, a intersecção é o que tem em comum nos dois. Então, veja que é quando esses dois gráficos, eles estão um sobre o outro.
Ou seja, ele começa aqui no 4, veja que o 4 está nos 2, e termina no 5 com a bolinha aberta, tá? Por quê? Porque a intersecção são os elementos que estão nos dois ao mesmo tempo. O 5 não está no conjunto A, no intervalinho A. Ou seja, a intersecção ela pode ser feita aqui por esse gráfico e é de 4 a 5 com bolinha aberta. A subtração também você faz daquela forma, desenhando o gráfico. E o que, que a gente tem? É todos os elementos que estão somente em A. Então, aqui, A está somente em A de menos 2 ao 4 com bolinha aberta. Por quê? Porque o 4 pertence ao B, ok? Então, a nossa subtração aqui, a nossa diferença, é só de menos 2 a 4 com o extremo aberto. E aqui, quando a gente está fazendo B menos A, lembrando que isso é diferente, então a gente tem só os elementos de B. Então, ele vai de 5 a 7. Por que o 5 aqui é bolinha fechada? Porque no A é bolinha aberta, porque o 5 não está no conjunto A, ok? E aqui é uma operação, tá? Que eles fizeram uma operação. A união menos a intersecção, você faz dessa mesma forma. Escreve a união, escreve a intersecção e faz a diferença aqui. Veja que a diferença aqui são dois intervalos, tá? Por quê? Porque a gente tem de menos 2 até o 4 com a bolinha aberta aqui, que pertencem a esse conjunto. Essa parte aqui, de 4 a 5, não pertence, porque ele está nos dois aqui, a gente quer a diferença. E aí, essa parte aqui, de 5 até 7, também pertence a essa diferença, porque ele não está nesse intervalinho aqui, ele só está nesse daqui. Ok? Alguma dúvida? Quando você for fazer essas operações aqui, você pode fazer de Não. cabeça. Ok. Aí você pode fazer de cabeça, não precisa fazer sempre vendo o gráfico. Tá? Mas se você quiser usar o gráfico para ficar melhor, pode fazer. Não lembro disso, a Isa falou, mas acho que foi antes que você falou isso. A última coisa que a Isa falou foi que não tem dúvida. Ok? É, a nossa chamada ela vai cair daqui a um minuto. Então, esse primeiro exercício aqui da UEL, lá do Paraná, é a Universidade Estadual de Londrina. É comum representar um conjunto pelos pontos interiores a uma linha fechada e não entrelaçada. Essa representação é chamada de diagrama de Venn, ok? Então, a gente já viu que é assim que se representa pelo diagrama de Venn. Considere quatro conjuntos não vazios A, B, C e D. E aí, se A não pertence a C, C não pertence a A, B está, a união com C está contida em D e a união com C está contida em D, então o diagrama de Venn que representa tal situação é, ok? Então a gente tem o quê? A gente tem todas essas operaçõezinhas aqui, todas essas relações. E a gente tem que descobrir qual que é a relação de Venn. Aqui já está com a resposta, tá? Mas a gente finge que a gente não está vendo. Porque eu tive que tirar print do negócio de professor e já vem com a resposta. Então, o que que a gente tem aqui? O que que a gente tem? A não está contido em C e C não está contido em A. Falando assim, o que que a gente tem? Que A e C, eles não estão um dentro do outro, ok? Então, eles não são subconjuntos um do outro. Então, a gente pode ter A e C totalmente separados. Veja que A não está contido em C e C não está contido em A. Ou a gente pode ter esse caso aqui. Ok? Em que eles têm aí uma parte em comum, tá? A não está contido em C e C não está contido em A nesse caso. Tá? Porque eles, para estar contido, tinha que estar, por exemplo, assim, ó. A aqui e C aqui fora. Ok? Ou ao contrário. Então, a gente tem essas duas opções. Ali, o que mais a gente tem? A gente tem que A união com C está contido em B. Ou seja, esse negócio aqui, A união com C, está contido em B. Ou seja, o B, ele está aqui. Porque A união com C vai ser subconjunto, então, do conjunto B. Então, a gente tem isso aqui. Ok? Então, ainda pode ser qualquer um dos dois, ok? A gente tem aqui que, cadê meu mouse? Aqui. A gente tem que A união com C
está contido em D. Ok? Na verdade, aqui eu acho que tá errado. Não é a união conceito está contido em D. É D está contido na união. Ah, não. Não, tá certo. Ok? A união com C está contido em, em D. Ok? Então, essa união está com D lá dentro. Então, o D está aqui dentro. Ok? A união desses dois conjuntos. Então, D, ele tem que estar aqui nessa união. Ok? Por que que aqui ele não está? Onde que estaria o D nessa união? Ele estaria, não sei, aqui dentro? Acho que não tem nem como escrever ele aqui nesse conjunto, nesse caso. Ok? Então, o que que a gente tem aqui? A gente tem essa resposta. Ok? Por quê? A gente tem que o D está lá dentro, ok? Dessa união. O A está aqui dentro, ok? A gente tem que B é esse conjunto maior, porque a união de A e C está está contido dentro de B, ok? Então, B é o conjuntão maior, ok? Então, a gente tem isso daqui. Então, analisando todas essas relações aqui, a gente consegue chegar nessa resposta, ok? Veja que aquela outra opção que a gente talvez teria, ela nem existe aqui, tá? Com A e C separado e D contendo aqui, estando com a união de A e B, ok? Então, analisando, a gente chega aqui em C, ok? Alguma dúvida? Não. Esse é mais por representação. É observando mesmo aqui o que foi dado. Opa. Eu não tô conseguindo abrir o chat. Ela falou que não. Ah, ok. Obrigada. Aqui. Então, a gente tem o 2. Se A, B e C são três conjuntos onde o número de elementos de A é 25, o número de elementos de B é 18 e o número de elementos de C é 27, o número de elementos da intersecção é 9, intersecção de A e B, né? E o número da intersecção entre B e C é 10, o número de intersecção de A e C é 6 e o número da intersecção dos três é 4, sendo X o número de elementos do conjunto inteiro. Determine o valor dos números de A união com B, intersecção com C. Então, o que que a gente vai fazer nesse caso? A gente vai primeiro fazer um diagrama. Quando a gente está falando aí da teoria dos conjuntos, a gente geralmente vai fazer diagrama para responder, tá? Não precisa, mas eu acredito que seja bem mais fácil usando o diagrama, ok? Então, fazendo aqui o nosso diagrama, o que que a gente observa? A gente tem esses números aqui. Deixa eu fazer eles para você ficar melhor. Deixa eu testar aqui para ver se eu consigo fazer o que eu queria. Vamos ver se vai. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Beleza. Então, o que que a gente vai ter aqui? Deixa eu diminuir. Consigo diminuir isso aqui? Não. Tudo bem. O que que a gente tem? Então, a gente tem aqui que a gente tem os conjuntos A, B e C. Ok? Então, a gente pode representar eles dessa forma. O conjunto A, o conjunto B, ok? E o nosso conjunto C, ok? Ele falou o quê? Que o número de elementos, primeiro, vamos começar aqui do último, porque fica melhor. Deixa eu fazer aqui maior. Eu esqueci que vocês não estão vendo aí. A, B, e o C. Ok. Beleza. Ele fala que aqui, a intersecção de A, B e C
É 4. Ou seja, essa intersecçãozinha aqui, onde tem os elementos de A, B e de C, ele falou que tem 4 elementos. Ok? Ele falou depois que a intersecção de A com C é 6. Ou seja, essa intersecção de A com C é o quê? O que está em A e em C ao mesmo tempo. Então, essa intersecção aqui precisa ter 6 elementos. Veja que a gente já tem 4 elementos ali dentro, ok? Veja que aqui, ó, nessa intersecção já tem 4. E ele falou o quê? Que aqui nessa parte azul, de novo esqueci que eu não estou falando ele inteiro, deixa eu voltar aqui. Ele falou que você tem nessa parte azul 6 elementos. Vejam que aqui já tem 4, ok? Já tem 4 que foi escrito lá. Ou seja, nessa outra parte aqui, a gente tem, nessa parte aqui, a gente tem o quê? 6 menos o 4 que já está ali. Então, a gente tem 2, ok? Então, só para repetir, aqui, ó, ele fala o quê? Que a intersecção de A com 6 tem 6 elementos. Onde está a intersecção de A com C? Está aqui. Então, aí precisa ter 6 elementos. Como já tinham 4 elementos ali escritos, aqui nessa intersecção, onde só está o A e o C, ok? Aqui onde só tem A e C, só tem 2 elementos. Ok? Beleza, o próximo. A intersecção de B com C tem 10 elementos. Aonde está a intersecção de B com C? É onde aqui o B e o C se encontram. Ou seja, é aqui. O B e o C estão se encontrando nessa parte. Ele falou que nessa parte a gente precisa ter quantos elementos? 10. Mas a gente já tem 4 elementos ali. Então, a gente tem o quê? Excluir aqui. Que nessa parte aí que era verde, a gente tem que ter 10 elementos, ou seja, nessa parte aqui, a gente tem 6 elementos, ok? Porque nessa intersecção aqui, entre B e C, precisava ter 10. Ok, próximo, a gente tem a intersecção com B igual a 9, ok? Então, a gente tem a intersecção de A com B. A intersecção de A com B é isso daqui. Ok? Então, nessa intersecção, a gente precisa ter 9. A gente já tem 4 lá. Ou seja, a gente vai ter que colocar quantos elementos ali dentro, nesse amarelo? 9, já tem 4. Então, nessa outra parte, a gente precisa colocar 5. Ok? Agora, vamos continuar. O número de elementos em C é 27. Ok? Então, o número de elementos em C. O que que é C? C é toda essa circunferência aqui, ó. É tudo isso daqui. Ele falou que nessa parte a gente precisa ter 27 elementos, ok? Vejam que ele lá dentro já tem 2 mais o 4 mais 6. Então, lá dentro a gente já tem 12 elementos. Então, a gente já tem 12 que estão no C. Se a gente tem que ter 27, então faltam colocar lá 15 elementos. Ou seja, a gente vai escrever aqui. Vou apagar aqui. A gente vai escrever nessa nossa parte laranja aí, que é o nosso C, a gente tem que colocar os nossos 13 elementos. Foi isso que eu tinha falado? Não, 13, 15 elementos. Ok? Agora, ali no B. O B, ele falou que possui 18 elementos. Então, aqui, precisa ter 18 elementos. A gente já tem 6, já tem o 4 e já tem o 5. Tranquilo. Ok. Esse é bem tranquilinho mesmo, ok? Os exercícios, geralmente, de conjuntos assim, o que você precisa fazer é ir com calma, para você não se confundir e colocar aí os números errados, tá? Então, a gente tem aí no B, a gente tem 10, né? 6 mais 4, 10, mais 5, 15. Ele falou que nessa parte em azul tem que ter 18. Ou seja, se aqui já tem 15, aqui ficou 3, ok? E aí, na nossa parte dos conjuntos A,
A gente tem que ter 25 elementos. Então, nessa parte, precisa ter 25 elementos. A gente já tem lá 9, 10, 11. Já tem 11 elementos. A gente precisa colocar ali 25. Então, a gente tem que aqui fica 14. Ok? Então, aqui a gente já completou pelo diagraminha, tá? Geralmente, pelo diagrama fica mais fácil depois de fazer as contas. Eu acho. Tem como fazer sem, mas eu acho o diagrama bem mais fácil. O que que ele falou? Deixa eu só arrumar aqui para eu poder fazer melhor aqui para vocês. A, esse aqui é o B, esse aqui é o C. Beleza. O que que ele falou? Determine o valor do número de A união com B intersecção com C. Ok? Então a gente tem o quê? A união com B. Onde está A união com B? Aqui. São os elementos que estão em A e em B ao mesmo tempo, ok? Intersecção com C. E aí a gente vai ter que ver depois isso. Isso daqui, qual que é a intersecção com C? Ah, não, a união aqui, peraí, falei errado. A união, é aquilo que eu tinha marcado, era a intersecção. A união é todos os elementos de A unidos com todos os elementos de B, ok? Então, essa parte aí, A união com B, é essa parte em azul. Ok? Então a gente tem aqui, em azul, A união com B. Ele falou que tem a intersecção disso, dessa parte azul, com C. O que que a gente tem em C aqui? Esse é o C. A intersecção, então, é onde está azul e verde ao mesmo tempo, ok? Ou seja, é essa parte aqui que eu vou colocar em amarelo. Ok? Então a gente tem aí o número 2, 4 e 6 nessa união. Então, aqui, ó, a gente tem o quê? O nosso diagrama. E ele pediu o número de elementos aqui dessa intersecção. Ou seja, o 2, 4 e 6. Então, a gente tem um total de 12 elementos. Ok? Deixa eu ver se eu consigo voltar para trás, assim mais fácil. Aí. Então, aqui, nessa parte em amarelo, a gente tem o quê? 2. O 4 e o 6. Ou seja, a gente tem 12 elementos nessa parte em amarelo. Ok? Aqui, eu acho que tá faltando um parênteses. Essa parte aqui. Peraí, cadê? Por que eu não tô conseguindo desenhar? Ok? Tem alguma dúvida? Não, beleza. Eu estou ouvindo você bem no distante, Isa. Alguma dúvida, Bia? Tô tranquilo. Beleza, Isa. Bia, tem alguma dúvida? Quer que eu repita alguma coisa? Aqui só, eu não sei porque eu não estou conseguindo desenhar. Será que é porque? Eu não sei porque eu não estou conseguindo desenhar aqui em cima. Mas aqui era para ter esse parênteses aqui, ó, tá faltando. Beleza, então aqui, ó, próximo exercício. Minas Gerais. Opa, não dá pra ver aqui. Então a gente tem o quê? Tá na minha frente. Um estudo de grupos sanguíneos realizados com 1.200 homens e 800 mulheres revelou que 1.080 pessoas tinham o antígeno A e 900 tinham o antígeno B e 500 nenhum dos dois antígenos, ok? Se o resultado da pesquisa é proporcional ao número de homens e mulheres, a quantidade de mulheres que possuem o antígeno A e B é. Então, o que que a gente tem? Deixa eu colocar aqui o iPad. Deixa eu levar ele aqui pro cantinho. Beleza. Então, o que que a gente tem? Vamos anotar primeiro aí os dados que nos foram fornecidos. A gente tem quantidade de homens. Eu esqueci que vocês não estão vendo essa parte do troço aqui. Deixa eu ver. Aqui vocês estão vendo. Então, eu vou colocar aqui homens. A gente tem que são 1.200, ok?
quantidade de mulheres. A gente tem aí que são 800 mulheres. O que tem só o antígeno A? A gente tem que são, que continha antígeno A, são, o que que sumiu? Ah, tá ali. O antígeno A, a gente viu que eram 1.800 pessoas. 1.800 não, 1.080 pessoas. 1.800. Ok, o antígeno B, 900. Ok. E que possuem A e B, não, não, ele não falou isso. Ele falou que, não consigo ler. Aqui, o que tem, nenhum dos dois são 500. Então, nenhum dos dois são 500 pessoas. Ok? Uhum. Então, vamos ver aí o que, que a gente precisa fazer. Primeiro, a gente pode fazer aqui um diagraminha. Então, vamos colocar aqui embaixo desse. Vamos fazer aqui o diagraminha. Acho que ele vai ficar muito pequeno. Com antígeno A e antígeno B. Primeiro, vamos somar aqui esse 1.080 mais esse 900 mais esse 500 aí, para a gente ver quantos casos a gente teve. Então, primeiro ali, A mais B. Então, 1.080 mais o nosso 900, a gente fica com 1.980, ok? Veja aqui, no AB, a gente teve 1.980, ok? Veja, percebam agora o que? Vamos aqui para a nossa continha. Então, vejam agora uma outra coisa. A gente tem, no total, a gente tem um total de 2.000 pessoas, ok? Se a gente for contar ali no nosso diagrama, a gente tem o pessoal do A, o pessoal do B, o pessoal do AB e o pessoal que não está em nenhum, ok? Se a gente tem 2.000 pessoas e a gente tem que não possui nenhum dos dois antígenos, 500 pessoas, então a gente tem que no total ali a gente tinha que ter 1.500 pessoas distribuídas entre A e B, tá? Então, vou repetir. Aqui, a gente tem um total de 2.000 pessoas, ok? Porque a gente somou aí o número de homens e mulheres e deu 2.000. A gente tem ali também o quê? Que o número de A mais B fornecido ali dá 1.980. E a gente tem que o número que não está em nenhum dos dois, que não está em A nem em B, é 500 pessoas. Ok? Então, se a gente pegar o total de pessoas e tirar aqueles que não têm nem A e nem B, a gente acha o resultado, aquelas pessoas que têm A, B ou AB. Ok? Esse daqui, 1.500, são aqueles que são A, B ou AB. Ok? Então, o que que a gente tem aqui? Deixa eu colocar aqui. Que a gente tem que para A. Não tá aparecendo ali para você. Que a gente tem que para A, para B ou para AB, a gente tem 1.500 pessoas, tá? Vejam que precisa ter 1.500 pessoas aqui nesse diagrama. E o que que a gente achou? Que se você somar os dados de A e B, a gente tem 1.980 pessoas. Veja que esse número aqui, que a gente fez essa soma, ele está maior do que esse número de 1.500, ok? Quando isso está acontecendo, é porque a gente tem aí uma intersecção. Tem entre A e B os números, as pessoas que têm o tipo sanguíneo A e B ao mesmo tempo, ok? Então, aqui e aqui a gente tem pessoas que estão entre A e B ao mesmo tempo. Ou seja, para a gente achar o número de pessoas que estão somente, que estão aqui, ó, nessa intersecção, que possuem o tipo sanguíneo A e B ao mesmo tempo, esse tipo sanguíneo aqui, a gente faz o quê? 1.980 pessoas menos 1.500. Então, a gente tem 480 pessoas em que tem o tipo sanguíneo A e B
ao mesmo tempo, ok? Então, nesse caso, a gente tem o quê? Deixa eu apagar. A gente vai ter, então, que aqui, nessa parte em azul, esse A e B, as pessoas que têm tipo sanguíneo AB, são 480, ok? O que, que ele quer que a gente descubra? Ele quer que a gente descubra a quantidade de mulheres que possuem o tipo sanguíneo A e B. Então, a gente descobriu que o número de pessoas que têm o tipo sanguíneo A e B é 480, ok? O que, que a gente vai fazer? Ele falou também que, aí ele falou, o resultado da pesquisa é proporcional ao número de homens e mulheres, ok? Ou seja, o que, que ele está falando? Que o número de homens e mulheres, ele é proporcional. Então, aqui a gente tem... Deixa eu escrever aqui. Homens, mulheres, ok? Substituindo ali, a gente tem 1.200 e 800. Ele falou que é proporcional e é isso que representa ser proporcional, tá? Então, a gente tem o quê? Que homens, mulheres, essa proporção aqui... Essa proporção aqui, ela vai ser de 1.200 homens para 800 mulheres. Então, resolvendo aqui, simplificando, né, para ficar melhor para a gente fazer essa visualização, a gente simplifica ali em cima por 4, o 12 e o 8, a gente fica com 3 sobre 2, ok? Então, tem 3 homens para cada 2 mulheres. A gente tem, então, que a gente tem 480 pessoas do tipo A e B. Se a gente tem 480 pessoas para o tipo sanguíneo A e B, e a gente tem que essa proporção está 3 homens para cada 2 mulheres, você pode descobrir de várias formas, eu prefiro dessa forma aqui, você pode dividir por 5, ok? Porque a gente tem aqui 3 sobre 2. A gente divide aqui por 5, a gente fica com 96 depois dessa conta. E a gente tem o quê? Que essa proporção ela é o quê? 3 para 2. Ou seja, aqui vai ser 3 para 2. Peraí. Como que aparece aqui? Então, a gente tem aqui... Eu vou apagar aqui em cima porque não tem espaço. Ok? Então, a gente tem... A nossa proporçãozinha aqui. A gente tem... a proporção de homem para mulher, a gente tem 3 para 2, ok? Então, a gente tem, ali que eu achei, a gente tem 3 para 96 e 2 para 96, ok? Ou seja, a quantidade de mulheres vai ser 2 vezes 96, ou seja, essa quantidade de mulheres, ela vai ser o quê? Resolvendo essa conta aqui, 192, ok? Por que que a gente fez tudo isso? Porque ele falou que nessa pesquisa a gente tinha essa proporcionalidade entre o número de homens e mulheres. Então, a gente descobriu que a gente tinha 480 pessoas do tipo sanguíneo AB, ok? A gente já descobriu a quantidade de mulheres. E a gente sabe que esse número ele está dividido entre homens e mulheres numa proporção 3 para 2, ok? Ou seja, a cada 3 homens, você possui 3 mulheres que têm o tipo sanguíneo AB, ok? Então, o que, que você tem aqui? Você pode achar de diversas formas. Eu faço dessa forma aqui, 480 dividido por 5 é 96, ok? Então, a gente tem 96, a gente tem dividido aqui 96, ou seja, aqui ele vai ter 3 vezes 96 e aqui ele vai ter 2 vezes 96. E aí, a gente vai ter aqui, que é 192, e resolvendo aqui, se você quiser só, saber a quantidade de homem, claro, você poderia fazer aqui. 18, vai 1, 27, 28, 288 homens, ok?
Então, a gente tem aí essa quantidade. Desses 480 pessoas do tipo sanguíneo A e B, 288 são homens e 192 são mulheres. Ok? Alguma dúvida? Esse exercício ele é um pouquinho mais complicado mesmo, porque você tem que pensar nessa proporção, você tem que pensar no tipo sanguíneo, no número de pessoas. Então, talvez seja um pouquinho mais... ele é um pouquinho mais... Não difícil, mas ele precisa um pouco mais de pensando mesmo na resolução. Você precisa pensar um pouco mais em algumas outras coisas. Você tem alguma dúvida nesse exercício? Não, sim. Agora não escuto nenhuma das duas. Não. Beleza. Eu vou fechar aqui essa chamada e eu vou mandar um outro link para vocês, porque ele vai acabar daqui 7 minutos e eu não quero que ele acabe no meio do exercício, ok? Então, eu vou fechar aqui essa chamada e eu vou chamar vocês em outras, ok?